Eu estou firmando a Pronobis. Pronobis. Que o filme que eu tinha feito assim. Primeiro filme, as imagens não estavam muito boas. Então eu estou mostrando esse cipó muito florifrão. Que tem. Que cresce muito rápido. Que muitos milifoninhas curtou planta. Aqui ele tem 1 ano e meio. Deve ter uns 5, 6 metros quadrados. Tá bem gigante no muro aí. Bateu outro lado. Olha, realmente ele é muito bom. É uma flor cheirosa. De tamanho, dá pra ver meu dedo aqui. Médio. Elas adoram realmente esse cipó. Só que tem um cipó cheio de espinho, ó, aqui dá. Vamos ver, pode ver, olha o tamanho dos espinhos que tem. Então é muito bom para proteção, para certo, para quem não quer ladrão que entra aqui, ó. Olha, não tem nem como entrar. Muito bom cipó. Só que as flores assim, elas florescem assim, tipo, abre de manhã, 6 horas da manhã, uma coisa assim. E aí 11 horas, meio-dia, acabou. A flor fecha assim, que nem essa aqui. Fecha assim e não abre mais. A sorte dele é que ele tem muito, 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 muita flor. Né? Então não abre essa aqui hoje. Aí abre depois outras amanhã. Essa aqui. As flores que vão abrir depois. Né? Tem um monte. Vai dar o quê? Uns 2, 3 mil flores assim o primeiro ano. Quer dizer, o segundo ano de brotação. É uma flor cheirosa. Mas como eu disse, se você quer ver um Pronobis depois das 2 da tarde, sempre vai achar ele fechado. Porque as flores não aguentam. Aqui. Vou tirar ela. Como que florífera. Eu recomendo, mesmo assim, eu recomendo. Eu pensei que é uma flor que dura mais tempo. Mas como elas abrem assim em dias diferentes, hein? Então assim é bom. Porque se floresce todo o mesmo dia da chuva, imagina. Esperar um ano para não acontecer nada. Olha. Eu vejo assim guarai para mandar sair em cima. As outras abelhas com certeza não vão ter tempo assim à tarde. Por isso que a flor assim da melipona. Porque ela só abre de manhã cedo, né, até o começo da tarde e pronto. E então as outras abelhas não aproveitam tanto. E isso. Queria falar sobre o Pronobis, um cipó melífera. Nossa, tanto pólen como mel deve ter muita coisa. Muito bom. Jacanri Franopus.